Aí nós tivemos um convite de Fernando Guzmão. Eu sei, Fernando que Guzmão. Era o dono, era o dono, era o dono da Racha Chinela, né? Na época. E é uma história interessante. Nessa época, o Fernando criou uma banda chamada Quebra Cadeira. E aí me, me, me chamou, eu levei o Mano, levei o Tom Matilde também, que depois veio tocar no Trem -bala. E uma gig que a gente tinha, juntou com a galera de Conquista e criou Quebra-Cadeira. O engraçado é que o Quebra-Cadeira muitos não sabem, mas os dois vocalistas do Quebra-Cadeira, um era eu e o outro, Patrick, da Polentinha. Oh, que todo cara. Mundo é que você cantou do lado de, de Polentinha, né, velho? Isso. Interessante justamente. de Patrick. Do no... Patrick, na, é, no Quebra-Cadeira. Foi um trabalho que girou ainda bastante, entendeu? Não teve assim uma música que estourou, mas a banda tocava bem. A empresa tinha um trabalho bacana já com Racha Chinela e conseguia colocar a banda nos eventos bacanas. Nós gravamos CD, gravamos DVD. E é curiosidade que a galera é, não sabe. Eu, eu era... mesmo não sabia, para mim é novo, porque eu lembro que o que Patrick ele cantou na minha banda City assim, suingueira, mas e, não sabia que era do teu lado, velho. Isso foi do meu lado, fui eu e Patrick. Foi um ano de quebra-cadeira, foi muito bacana, uma experiência bacana. Patrick, um cara porra fantástico também. E ficamos um ano lá no Quebra-Cadeira, saí. Quando eu saí do, do Quebra-Cadeira, logo eu montei o Trem Bala. Que ano foi que surgiu o Trem Bala? Foi no ano de 2008. 2008, eu pensei, 2008. Eu pensei que tinha sido ali em 2007, não veio? É, época. foi 2008. Nós gravamos o projeto e. Teve a felicidade de, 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 de. no primeiro CD, graças a Deus. Mas, mas antes de eu chegar a, a, a trembala, quando eu fui no teu show no domingo, e eu percebi que tu tem uma. A tua raízes fala, parece que tu é muito tipo da swingueira do Axé e tal. E tu falando quebra-cadeira aí, é, parece que tua raiz é mais do. do, do axé, velho. Como é que explica pra gente aí, porque nós sabemos que já o, o trem bala é a roché, já é uma mistura e tal. Então, Emerson, é. A todas as bandas que eu toquei antes. Do Quebra-cadeira, é, eram todas bandas de pagode. A gente veio com aquela influência do Harmonia do Samba, de, uhum. das bandas de, de pagode Bell. que imperava ali na Bahia, Eu né? Bel também tudo mais, o Axé. E a gente gostava muito do pagode, ficou no pagode. Aí surgiu aquele cara chamado Dan Ventura, com, com aquela arroz. batida de teclado, com um toque novo, com novo tom. Um novo tom que nós até fizemos festa com eles lá na cidade e tudo mais e acabou que a gente começou a pe... o, o, o interior aquela região do sul que Eu é a nossa região a... ali começou a consumir Ingeri muito né? esse gênero de rocha com teclado então a gente sentiu que o pagode para a gente não fazia tanto sentido mais porque a região da gente Consumia, gostava mesmo, era da rochadeira. Da rochadeira, né? Aí a gente pegou e começou a entrar na rochadeira, aí começou a pintar outros ritmos. A gente teve a ideia de misturar o, o, o axé com a rochadeira, por isso que ficou a roché. E, e aí, pronto. Aí, é porque, embora todo mundo aí que, que canta a dele daquela época ali, eu acho que vocês são o único que, que diferencia, velho. Porque é. eu acredito que eu, na época, eu, eu até um tempo atrás eu pensava que vocês tipo, eram um gênero, um gênero à parte, só que não, não levou, não tomou muita força depois do, do, do que vocês estourou, né, velho? Não, então. É, é a questão do, do, do dessa questão de gênero é, é meio complicado, né? Porque às vezes ele fica e outros não. Ele vai ali naquele momento e volta. Talvez ele volte em outro momento lá na frente. É muito complicado. E como você falou, mas é coisas do mercado, né? A gente tem que é. É, é, aceitar o mercado como ele é e ir se adaptando a ele. Mas a banda Trimbala você é, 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 considera rochadeira ou um gênero à parte, velho? Não, não, eu acho, eu, eu, eu acho essa coisa de, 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 de gênero à de parte. parte, eu acho isso uma bobagem. A galera fica. Numa, é música. A gente faz música, você tava lá no show da gente, é. deu vontade de tocar, amado Batista, a gente tocou, deu vontade... É música, cara, não tem que brigar pra defender barreira de nada não, toca o que quiser. Exatamente. E pronto, o povo é tá artista, feliz, né? é artista, tá né? cantando. Aí os caras, eu vejo umas paradas que, tipo assim, da época de antigamente, pô, tipo rock and roll, e não pode curtir outra coisa, e é isso, e é o axé, e é um... Não, é música, pô, o cara do sertanejo, ele pode cantar axé. É exatamente. Véio. O cara do, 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 do arrocha, ele pode cantar uma um arrochadeira, ele pode cantar um reggae. Depende da qualidade do artista, do cantor. Se você tem potencial para fazer outros estilos, faça, meu irmão. Se você não tem, olha o outro fazer e bate palma e acabou. É o que é. É a música, meu irmão. Eu acho que a música não tem barreiras, não tem que ter limites. Eu acho que a música tem que estar tá aí ó para todo mundo fazer. Se o povo tá feliz... Não é à toa que surge um cara cantando Caneta Azul e faz aí, sucesso. Ó, aí vem um bocado de gente criticando. Velho, que culpa o cara tem? Ele cantou, as pessoas gostaram. Exatamente, velho. Galera, ninguém tem culpa. Não, é, não tem culpa, nem ele tem culpa. As pessoas gostaram. Então é isso que acontece. Aí. Então o trem bala pra você não se prende a agenda. A não, gênero. não, é, a gente tem esse título do Arroché, mas a gente faz a, a parte do Arroché no show da gente, faz a Arrochadeira também no show da gente e. E eu vejo que o público gosta Aí, do, do show da gente. Resumindo, então. a trimbala é uma mistura de, de ritmos baianos, velho. É, eu é gosto isso? de falar justamente isso, Emerson, porque é justamente o que a gente viveu até aqui. Entendeu? Exatamente. A gente viveu justamente isso. Porque a gente passou, eu passei por, por algumas bandas, né? Algumas não deram certo, por vários motivos, né? Então, a gente vai se experimentando. Só que em cada passagem, cada projeto que a gente teve, ficou um aprendizado. Então por que eu pegar esse aprendizado hoje e falar, não, hoje eu só vou tocar isso aqui e vou esquecer aquilo tudo? Não tem, né? Não véio? faz sentido. E até porque também, é, querendo ou não, a, a, nós que somos da Bahia, as bandas vão, vão pegando na origem. Aí teve, pega dos anos 90 o Axé, você vem pega no início do 2000, veio a Rocha, a Rochadeira, isso, vem o Pagodão, isso, e mistura isso. tudo, né, é, velho? Mistura tudo, mistura tudo. Eu acho que a música, ela, ela precisa disso. E o sertanejo Prova isso Por conta disso O sertanejo ganhou uma proporção Porque o sertanejo ele toca tudo Você vê sertanejo tocando funk Você vê sertanejo tocando rochadeira Você vê sertanejo tocando piseiro Exatamente Você vê sertanejo tocando seresta então, meu irmão. Não se limita, né, velho? Não se limita. É, aqui, não tá errado, é aquele, tá eu, eu que errado. Eu utilizo isso. um ditado que é verdade. Quem se limita, quem se define, se limita. Você não pode se definir também, né? Não é. pode se definir. Eu acho que, principalmente hoje que nós vivemos, a internet, ela não quer isso. É, não. Entendeu? A internet quer que você faça seu trabalho bem feito. Entendeu? E. Desse, pra cima. E que o povo goste, meu irmão. <laughs> se o povo gostou, abraçou. Já é era.